the shit! This state must be cursed. Thank you.
Tá ouvindo aí? O que aconteceu com o... Ué, pô, você... Fala pra caramba na... Fala pra caramba na sessão aí também, pô. O que aconteceu com o comando dos pacificadores aí? O cara se dividindo tudo. Uma hora um fala uma coisa, outra hora outro fala outra. Uma hora falaram que foi por causa da Carol, outra hora fala que não teve treta nenhuma, que isso aí é tudo armação dos caras. Os caras falaram que foi por causa do Rodrigo Agauer, pô. E arrumaram essa treta toda aí. É, não foram eles que falaram pra gente, mas teve um outro pessoal aí que falou que era por causa do Rodrigo Agauer. Ele começou a usar um monte de conta lá dentro dos pacificadores com hack. Então, aí falaram que começou a usar um hack oculto aí pra ajudar o... Então, pra... que ele entrou aí pra ajudar o pacificador com hack, etc. Aí ficaram sabendo, aí não gostaram, etc, etc. Teve essa treta toda aí também. Bom, é o que falaram, né? Entendi. TPM, pô, TPM faz isso aí. E dificilmente a gente recruta mulher pro comando, velho. Exato, pô. Exato.
Mas tem uns caras aí que, infelizmente, cara, infelizmente, fica levando o jogo como se fosse a vida real, velho. Eu sempre falei isso. O cara acha que isso aqui é um. Leva como se fosse a vida real pra eles, cara. Que o dinheiro do jogo é o dinheiro que eles têm, que a vida que eles têm no jogo é o que eles têm na vida real. É isso. Nossa. Eu acho bobagem, velho. Bobagem. É legal, tal. Sei lá, tunar o carro, ver como fica, etc, etc. Ter um apartamento e tal, mas desligou o PC, já era, velho. Acabou. Pô, cara. É mais fácil você falar dos jogadores honestos do que do Zack, né? Porque 80% Ele tá usando o hack já, mano? Ah, já era, cara. Tem muita gente aí que vai desistir. Tem uma parte de gente do comando aqui que vai parar de jogar, pô. Tô quase parando, véio. Só não parei mesmo por causa dos vídeos que eu faço, velho. Que eu acho massa editar e postar, etc. Só por isso que eu não parei. Mas logo, logo, velho. É, aqui tem um pessoal que joga também, joga outros jogos. Joga outros jogos e joga mais lá do que aqui, velho. Joga um pouquinho de GTA, mas vai jogar outra coisa. Porque não dá, velho, só tem hack. Tem hack nessa desgraça. Dá, mano. Aí eu. Logo, logo eu paro também. Ou eu paro ou eu entro em comando que não faz treta, velho. Só faz serviço, corrida, esse tipo de coisa. Se bem que eu não curto muito corrida, mas. Logo, logo. Pra comando que faz só esse tipo de coisa só. Não dá, mano. É, então. Não, não dá, velho. Não dá. Eu ainda fico aí porque se os caras ficar dropando um monte de coisa na sessão, o PC cai o FPS, mas ainda aguenta. Aí eu vou lá, gravo e denuncio os caras, mas quando crasha já era. Aí não tem jeito não. Ah, velho, mas assim, cara. Mesmo você. Então, meu, mas. Assim, quando o cara tá de aimbot. É, não, isso aí eu tô ligado. Ué, cara. Teve uma hora ali que eu tava usando colete e TBS e você me matou com um tiro. Aonde isso? Então, nem RPG, cara. Nem bala explosiva da sniper mata com um tiro. Entendeu? Só que aí eu te matei também com um tiro. Eu falei, não, eu também desconfio. Eu falei, ó, como assim, mano? Eu com TBS colete, o cara matando com um tiro de sniper. Sendo que nem com bala explosiva eu morro. Daí eu vi também que eu tava te matando com um tiro. Eu falei, não, é lag da sessão, velho. Fazer o quê? Mas você percebe quando o cara tá com safadeza, velho?
tiro que o cara dá pega muito seco no personagem. Não tem animação de quando você toma um tiro. Percebe que tem alguma coisa estranha, cara. Ah, aqueles caras do GTA V lá. Tanto a gente tretar com eles, a gente gravou um monte de vídeo e a gente analisou tudo que eles faziam. A Aimbot, como que a gente morria quando ele estava usando a Aimbot, a animação do personagem. É, a gente fazia um monte de teste, cara, até confirmar que realmente o cara tava de Aimbot. Tem que ser lá e cá, velho. Tem que ser lá e cá. Que graça tem? Nenhuma, velho. Nenhuma. O cara não aprende a jogar, mano. Óbvio, não faz nada. Então, cara, o problema é que tem gente que não aguenta, velho. O cara tá com hack lá pra te defender de outros hacks. Aí o cara vai tretar com o cara e começa a perder ou desconfiar que o cara também tá usando o hack. Aí o cara não aguenta. Aí o cara começa a usar as paradas de leve, começa. Pega 3 kills com hack, desliga. Aí pega mais outras 3, desliga. Só pra ir empatando o jogo. Mas quando vem DLC que não tem hack, não tem nada, o cara não aguenta. Tá, mano. Pra jogar assim, né? É melhor nem jogar. Cara, eu vou nessa, velho. Já deu minha hora já. Vou nessa aí, mano. Falou, velho. Valeu pelo X1 aí. Vou nessa aí. Falou.